nota que estamos na zona oeste, eu gostava de começar com 2 ou 3 poemas de Abrua do Henrique Manuel Menfiado. Só porque sim. Nunca entendi por declarar mal este tempo de algaceiro e de ventanias. Não podemos ficar deitados até altas horas a olhar para os pinos que escorrem no vidro das janelas. Maus são os versos e a prosa dos dias em que céus limpos e manhãs radiantes prometem contentamentos que sabemos à partida impossíveis de satisfazer. Mau é pensar ao começo de um dia que, quando a noite cair, qualquer coisa diferente e de singular possa ter acontecido. Pois tudo quanto acontece é uma sucessão de exaltações adiadas e vontades desfeitas, desilusões que uma esperança daninha se encarrega de manter vivas, como quem se encarrega da sobrevivência para poder continuar a suportar contas de água ou de cigarros. Em dias de chuva posso ficar a olhar da janela, protegido por paredes de barro e reposteiros corridos apenas o suficiente para que ninguém do lado de fora se aperceba da minha existência. Deixo para os outros a transformação do mundo. São mais sábios e capazes do que eu. Têm tempo e saberes inconcebíveis a quem só por ignorante se reconhece. Tenhas tua força que eu não tenho, possas por mim elevar acima da estupidez os calcanhares com que uns escrevem a história e outros tentam disfarçar a ignomínia de serem pouco mais que nada neste pardieiro de heróis. O amigo de seu amigo que triunfe leve para casa todas as taças disponíveis que lhe sirvam de adorno de nossas misérias e durma melhor que eu com um preço de cansaço. Misérias nossas são testemunhas de quantas sementes lançamos para que nenhuma árvore desabrochasse. Respeito nenhum merceis ou ladrões sem fome, enquanto parados ficais a observar o tempo do buraco da fechadura enferrujada desse vosso confortável abrigo. O mal é sempre vê-lo, dos que roubam e dos que protestam por terem sido roubados, sem que o dedo tivesse mexido, para não ficarem tão à mão. Manhã tempestuosa de vendavais medonhos e noites sem descanso, e águas imensas como um sol que tudo queima e seca no leito luminoso de seus raios incandescentes. Temo o vento que levanta as casas e afasta mais ainda os olhos do seu objeto. Tarde de ventanias a reclamar trovoadas, tarde apressada por entre águas cheias se atrasa, tarde e amanhece. Todo o céu nublado na terra, pessoas a correr como relâmpagos, a caminhar sobre as águas da sombra, a caminho dos empregos como pregos. Tarde aflitiva contida envolta num manto de nuvens imóveis, que apenas nestas linhas se movimentam, por entre os dedos de quem escreve. Tardiamente, a manhã tempestiva dos que trabalham. Agora não. E os nervos de quem eventualmente vem aqui ler o vento, a tempestade e a tua serena imobilidade. Observa o imóvel na obra entregada e mergulha ainda mais fundo os lençóis a sonhar com cadeiras de balanço, onde ao menos pudesse embalar a imaginação da brancura majestática de um teto vazio. Os poetas do meu tempo, sobretudo as raparigas, reivindicam grandes incêndios, falam com a boca cheia de barbaredas, mas eu olho para eles e para elas e mais não vejo do que fósforos inofensivos a atear queimadas de entulho. Raivas amenas pautam explosões de entusiasmo e a paixão com que falamos uns dos outros cai por terra com o estrume a fertilizar exíguos canteiros de alegria. Mas não seja por isso que nada esperemos da vida. Greve prolongada em que as horas vão passando por nós como cães por vinha vendimada. A todo momento se dão pequenos estouros dentro do corpo. Células, sinapses, neurónios que implodem, disseminando pela pele minúsculas manchas de sêssamo. Ainda nos comovem as sirenes, as mães com os filhos pela mão à entrada das escolas, os homens fardados para o trabalho com cara de quem vai por uma guerra já perdida, as árvores que levantam um voo como pássaros, a terra de joelhos a olhar para o mar,
com inúmeros pensamentos afixados no horizonte. Ainda nos comovem breves cenas cotidianas, o simbolismo deste desconforto com que adornamos palavras em busca de sentido e significado para tudo quanto sentimos. Bastasse-nos a sombra dessa bruma que eleva acima do imaginável o nosso peso e um pouco de silêncio a avisar-nos do futuro. Uma sirene de um sábio policiamento. Se digo nós é porque já não distingo quem discursa no interior desta morte. No último dia do quarto mês claudiquei, contigo no horizonte, uma dor ilocalizável espalhada pelo corpo por debaixo da pele. Seja então este o antepenúltimo verso, conquanto todas as manhãs desabrochem no planalto dos sonhos. Posso ver, Mário? Baixa a caleta. Expulsa os medos. E o medo dos medos. Para uns poucos anos há de ser o suficiente. O pão no cesto e o terno no armário. Não digas meu. Tudo te é emprestado. Vive um momento e vê de quão pouco precisas. Instala. E deixa a mala preparada. É verdade o que dizem, que é para vir bem. Não te oponhas ao sofrimento se ele está lá. Encara-o em silêncio. Ele é efêmero, tal como a felicidade. Não esperes nada. Protege bem o teu segredo. Também o irmão trai e trata-se de ti ou dele. Toma a tua própria sombra como tua companheira. Varre bem a tua sala. Saúda os teus vizinhos. Ajeita a tua cerca e também o sino no portão. A ferida está em ti desperta, debaixo do telhado, por enquanto. Rasga os teus planos. Seias tudo. Agarra-te ao que é maravilhoso. Já há muito tempo que foi lançado o grande plano. Expulsa os medos e o medo dos medos. Primeiros anos. Abandonada num barco de noite, afastei-me. Cheguei até à margem. Nas nuvens apoiei-me contra a chuva. Em bancos de areia contra o vento bravio. Nada havia que inspirasse confiança. Só milagres. Comi dos frutos verdes do anseio. Bebi da água que deixa contudo sedento. Uma estranha muda na frente de zonas desconhecidas. Gelei ao longo dos anos lúgubres a pátria onde escolhi o meu amor. De que é que se precisa mesmo? Só de uma ilha, sozinha, no mar extenso. E precisa-se só de uma pessoa. Mas então precisamos mesmo dessa pessoa. Os inimigos, dizes tu, não te dão na terra sossego algum, mas tu só tens um verdadeiro inimigo, meu irmão, esse és tu. Muito obrigado.
de um livro que lançámos há pouco, Anastática, do Manuel Rodrigues, todo ele dedicado ao Alberto Pimenta. 2 poemas. Grandes caminhos. Sempre preparada para explicar o que o poeta quis dizer, a poesia toda se chiba, expondo as feras ao Coliseu. Dizem que o ouviram às musas, às escuras, a ver se as calam, é desculpa. Que insistindo-lhes faculta por onde moram, se quiseres, mesmo irem até lá, e eis o cubo. Confirmem nelas. Ao leitor cabe sentir-se encornado sem poder prová-lo. A Academia dos Menores Cisos só ao espelho lê melhor, mas bem ou mal, mordeu ou não é lá com ele, nem sabe é como, ao início, volta a pé. A seguir, os sábios reuniam-se para jantar e beber algo, daquilo xanâmico original, e naturalmente a deliberarem como fazem quando se juntam, só para sentir que ainda podem testar dos outros a certidão de ser exemplar. Desta vez em videoconferência, convocada por Eclesiastes, que propunha para debate como seria o próximo fim da espécie. Quer dizer, a terminar em glória o que se dera por acidente, e todos se apresentarem para o último século depois de Cristo. Aquilo só visto. Todos traziam uma teoria que, sem saberem, sobre o mundo já partilhavam. Ao que chegámos, não vale nem um traque. E então beberam mais do que seria de esperar, com um voto contra o virtual. Tens que beber antes? Tem mais 2 da Marcha Cali. Ela é tão feliz. Inventar. Casa sem telhado, criança sem cama, mesa sem pão, estrela sem luz, rio sem cães, montanha sem corda, pé sem sapato, fuga sem destino, telhado sem casa, cidade sem amigo, boca sem palavra, floresta sem aroma, pão sem mesa, cama sem criança, palavra sem boca, destino sem fuga. Memento. Eu não tenho medo da minha própria morte, apenas da morte dos meus entes queridos. Como vou viver quando eles se forem? Sozinho, na neblina que tatearei a morte. Voluntariamente deixo-me levar para a escuridão. Partir não dói nem metade de ficar. Bem o sabe aquele que com isso mesmo sofreu, e que me perdoe aqueles que sofrem com isso. Pensa, a própria morte consigo morre, mas com a morte dos outros temos nós de viver. Isso é assim. A 2. José Manuel Simões, um homem que nunca publicou um livro bem em vida. Noite. Do chão onde ontem enterrei a noite, irrompe como um garfo a noite de hoje que eu não conheço, e todavia já a noite velha que sei de cor. Como um gesto premeditado, nasce assim devagar, tão nacional e tão leve, tão primaveril pelas esquinas, tão cheio de gatos nos telhados, tão sem sono por ela adiante, que é na noite habitual de caixa, ligado ao dia por minúsculos grãos de café, cores, vivos e frágeis fogões de fumo, mas no entanto e sempre, tão principalmente de noite.
diário de bordo. Propagas através dos espaços indiferentes a mensagem sinuosa dos aparelhos de rádio, levando enrolados em madeixas loiras, um cacho de uvas, um mastro de navio, a cor azul de um vegetal marítimo. Sobre as águas flutuam bordados um cadáver, dois braços, um vestido de mulher, uma pétala de malva manchada de sangue e as últimas folhas amarelas do outono. Sobre tudo isto paira, imóvel e solitário, o nosso desespero autêntico de últimos sobreviventes do naufrágio. As mãos oferecidas são as alavancas do inconsciente que empurram a máquina de fazer versos. Quando a vida me tornar num bloco só de gelo ou ferro ao rumo, eu poderei dizer que construí minhas todas as esperanças de água, todas as fomes de pão, todas as antigas necessidades de amor. Poderei distribuir por todos o amor que em mim sobeja por não ter terra onde pousar. Poderei dar como Cristo o meu sangue a beber e o meu corpo a comer e, no entanto, ficar inteiro para a renovação do triz a acabar em total preparação dos partos. Nessa altura, quando a terra for maior e verde os nossos olhos, eu terei rios nos braços, para molhar de azul a terra fecundada e os homens vermelhos, iguais então aos homens brancos e negros e amarelos, que trago sempre comigo bem guardados no bolso onde um revólver os oculta. De todos os lados virá para mim o som dos cabelos loiros e o cheiro dos corpos jovens. De toda a parte, os mergulhadores meterão peixes dourados, corpos de bronze e mel, cravos roxos para o meu amor e porão a flutuar o claro fundo dos sonhos do homem. Em todos os lugares, os homens se darão as mãos em cadeias longas e eu estarei sozinho no meio deles. Reino de Caleco. Carta de uma terra vivente. Desta terra extrema eu escrevo-te à sombra de uma árvore que ainda ontem não existia, porque aqui tudo cresce de repente. Assim que surge um plano, logo ele cumprido. Demasiado veemente é a nossa terra. Eu não sei bem se tu te poderias adaptar a este clima. Admito que eu mesma muitas vezes o temo. O sol queima com uma raiva ardente e amadurece o grão, torra o grão a seu gosto. Não se pode confiar. Hoje representa o amor, amanhã o ódio. De um nada, de uma fonte, nasce de repente um rio que rapidamente inunda todo o campo e de novo diminui num só instante. O que desejares é cumprido sem demora, pois os desejos têm um poder evidente. Eu não desejo maldades, menos mal. Poderíamos mergulhar assim num mar de sangue. Tu olhas com desejos para uma mulher e assim tornas toma. O teu desejo gera um filho. Aqui és igual ao vento, espalha as tuas sementes sem tempo para perguntar se elas se enraizaram. Tu observas com carinho alguma estrela e então uma ladrilha e obedece, te leva o teu talento ao gelo, preenche ao ponto de aventuras que te cortam a respiração. Vem agora, és o meu convidado. Embora seja difícil adaptar-se, a eu conseguir, a esse, o coração salta-lhe e parte-se. Tu já. Nota-se muito. As coisas que se têm nos anos. Não tem gosto? Não sei. É tudo 4. Sabes que não tem, não? Mas é parecido com a mãe.
As traduções da Kaldec foram adaptadas a traduções brasileiras. As traduções seguintes são minhas. A serem editadas aqui por este senhor do meu lado esquerdo, do vosso direito, não tem como falhar. São traduções do primeiro livro de poemas. Eu aprendi isto de um dos três grandes poetas de língua alemã do virado do século, com Celan, com Rainer Maria Rilke. Este é Georg Trak. O Crepúsculo de Inverno, dedicado a Max von Stella. Negro céu de metal, a flutuar, atravessam tempestades vermelhas, de noite, gralhas enlouquecidas de fome, lívidas sobre o relevado do parque. Nas nuvens congelam um raio até morrer, e entre as maldições de Satanás contorcem-se as gralhas em 7 círculos e descem 7 vezes. A podridão, doce e sem sabor, aparam em silêncio os seus bicos, ameaçam casas das paragens em redor, à claridade do teatro, igrejas, pontes e o hospital, terríveis de ver, de pé ao crepúsculo, telas de linho manchadas de sangue, velas que incham ao vento no canal. Num quarto abandonado, janelas, canteiros de flores coloridas, toca de lá um órgão cá para dentro. Sombras dançam sobre papéis de parede, maravilhosa e louca a sucessão. Os arbustos sopram um buraco de luz, agita-se um enxame de mosquitos, longe ceifam do canto as foices e uma água riga canta. De quem é a respiração que me acaricia? Andorinhas desenham sinais loucos. Suave, desliza para aí o bosque dourado, rumo ao sem fim. Cintilam chamas nos canteiros. Louca sucessão, confusa em êxtase, ao longo do papel de parede amarelecido. Alguém espreita pela porta adentro. Cheiro doce em incenso e pera, e o crepúsculo desce sobre vidros e arcas. Lentamente dobra-se a fronte quente em direção às estrelas alvas. Outono transfigurado. É terrível como acaba o ano, com o vinho dourado e o fruto dos jardins. Em redor silenciam-se maravilhosas as florestas. São as companheiras do solitário. Diz então o camponês, que bom, e vós, círios da tarde, longos e suaves, dai ainda uma coragem alegre para o fim. O traço das aves em voo saúda a viagem. É o tempo eterno do amor. No barco que desce o rio azul, com que beleza uma imagem se liga a outra imagem. Tudo submerge em sossego e silêncio. Percebi que estou mesmo a precisar de um breve ensaio. Aforismos ingenuos de como não compreender a pintura e outras coisas. Um quadro como um poema é demasiado pequeno para conter um coração. Por isso ele cresce, ilude os limites estreitos do caixilho, expande-se e fica a flutuar, qual o lobo ao aquário, palpitante e rudo, exposto aos olhares clínicos e turísticos de quem se aproxima e contempla. Quimicamente se demonstra a absoluta impossibilidade de se manter inalterável em presença de humores estranhos o líquido vital que circula nos seus vasos. Nenhuma lei, porém, nos explica porque se retrai e recolhe ao quadro o
coração magoado com um olhar íntimo. Nenhuma lei consegue provar-nos as razões porque se temos tentados. Pesquisa, perfura e se vai unir a um coração vivo aquele a quem souber um olhar de amor. O coração dos pintores é uma estranha simbiose de alga e pitaroxo, de carvão e barbatana, e ao mesmo tempo uma estátua e uma árvore de arremesso. Porque quem vê só vai até onde o seu coração o conduzir. Não se exige mais do espectador do que o esforço fútil de ver o pôr do sol e concordar, ou então discordar completamente. A poesia não se aprende, integra-se. Hábitos de ser pobres nos levam a não ver que senão os pés, a fazer com que nos ofusquem os raios mais brilhantes, com que nos afogem as torrentes glaciais que os cimos se precipitam. Os ensaios não têm por fim desvendar o mistério. A sua finalidade é antes reconhecer a existência dele e torná-lo acessível a mais alguns. Como ao falar do mistério se fala de algum modo da poesia, os ensaios não podem deixar de ser poéticos. Todo poeta tem em casa umas fins, gorda ou magra, preta ou amarela, grande ou pequena, de porfírio ou de limos, não interessa. O poeta entretém-se a cortar as fins em asas delas, e por estranho que pareça, não é ela quem sangra, mas o poeta. Depois ele passeia pelos cais e pelas praças, dando às pessoas bocadinhos das fins, colando nas paredes bocadinhos das fins. As pessoas a quem ele oferece esses pedaços ficam quase sempre a olhá-lo sem perceber o que se passa. Às vezes assustam-se e batem no poeta. Quanto às paredes, limitam-se a digerir as pequenas pedrinhas coloridas. De vez em quando, o poeta traz as fins para a rua, mas nessa altura ninguém foge. Os poetas não podem fazer mais do que propor aos transeuntes a existência e a aceitação do mistério. Ainda no José Manuel Simões, homenagem a Vieira da Silva. Úmidos degraus te conduzem aos quadros por acabar, à noite cheia de fumo, de sombra dilatando-se no espaço quadriculado. À presença imanente dos deuses protetores que iluminam para ti a cidade de vidro. O rimão, o tabuleiro de xadrez, redes e barcos, jogos de crianças, abandonados jardins de sonho, onde te sentas e jogas à bola. Uma bola feita de nuvens, com a criança que foste. Regressas e juntas aos teus brinquedos as pontes, os andaimes, velhas praças iluminadas, a gás e o voeiro. Ocre, a noite nasce dos teus dedos. Do também austríaco, Hugo von Hofmannsthal, a mensagem. Eu tinha pensado de mim para mim que dias mais lindos só aqueles que poderiam ser chamados, quando nós, ao falar, transformávamos a paisagem diante dos olhos num domínio da nossa alma, quando nós, colina acima, subíamos para o bosque na direção da sombra, aí onde tudo nos envolvia como algo de já vivido. Pois aí nos prados distantes nós encontrávamos em sossego o sonho das vidas passadas de criaturas jamais supostas. Encontrávamos aí vestígios do seu terem por lá andado e do seu mover. E sobre o lago, uma conversa a deslizar refletia abóboras mais fundas do que o céu. Eu tinha então pensado naqueles dias que a seguir a estas três coisas, ter saúde, fruir do corpo próprio e da vida, e de pensamentos, asas de jovens águias, apenas uma coisa conta, estar na companhia de amigos. Assim eu quero que tu venhas e comigo bebas daquelas taças que são a minha herança, adornado com folhagem e crianças aladas, e que comigo te sentes no muro do jardim. Dois jovens estão de guarda no seu portão, as suas cabeças com um olhar absorto e meio desviado a um destino monstruoso que te olha para empedernido. Eu quero que te cales e olhes para a paisagem, que vês estender-se à tua frente. Mas talvez então um verso teu e aconchego na sua não futura, que de quando em quando
uma lembrança tua se aninha na sombra e que ao cair da noite a estrada entre as copas escuras rola e que caminhos sem sombra rolem e rolem para aí com relâmpagos do ouro mais verde. Coisa de Charles Bukowski, era assim que se lia no meu tempo, agora é calça. Conselho amigável a imensos jovens adultos. Vai ao Tibete, anda de cabelo, lê a Bíblia, tinge os sapatos de azul, deixa crescer a barba, dá a volta ao mundo com uma canoa de papel, assina o jornal de Leiria, mas tira com o lado esquerdo da boca apenas, casa-te com uma mulher com uma perna e faz a barba com uma navalha de barbear e grava o teu nome no braço dela, escova os dentes com gasolina, dorme todo o dia e trepa às árvores à noite. Se um monge e bebe os filos e cerveja, mete a cabeça debaixo d'água e toca violino, faz dança de ventre diante de velas cor-de-rosa, manda o teu cão. O presidente da Câmara pode ser Lírio, vive no barril, parte a cabeça com machado, planta tulipas à chuva. Mas não escreves poesia. O terror é observar o rosto humano, depois ouvi-lo falar e ver a criatura a mover-se. O terror é divisar os seus motivos. O terror é vê-la esfolar, aberta para uma inspeção interna ao seu espírito. O terror é olhar com os olhos. O terror é conhecer séculos dos seus olhos. O terror é a imutabilidade da sua. A sua multiplicidade, a sua duplicidade é aterrorizante. Está em todo lado. Esta massa gigante de humanidade, autovenerada, autossatisfeita, autodestrutiva. O terror da ausência de identidade. Disseminando-se daqui até ao espaço, a entupir o universo, a desfigurar um pouco o espaço aberto, a envenenar a esperança, a violar a possibilidade de continuar. Este zero brutal de não vida, chamado humanidade, o terror, o horror, o desperdício disso e de ti e de mim, totalmente. Claudia Sampaio. Sonhava com árvores, com amores e com filhos. Desaguava em sombras e ambientes, inventava rio, trombas, sexo. Viagens de ouro, o cabelo da vizinha da frente. Eu não reparava que eu falava com as plantas dela, porque não tinha mais para tempo.
as plantas não, e os mosquitinhos a sugar-nos a sangue, montados nas bolhas que cheiravam à cozinha dela, à velhice dela. Andava-se com a vida ao pescoço de tão contentes. Começava-se a urticar. Ninguém trazia guilhotinas, só fé. Ninguém pensava que ser triste era triste. Ninguém pensava que viver era estar vivo. A minha avózinha, caídeira de ribanceiras, sobreviveu talvez por hoje da cidade, atropelada de guerra. Veneradora de avó, andava-se com qualquer coisa às costas. Andava-se de trombas e não fazia mal. Andava-se na berlinda e no balé, quando fazia a espargata e por um pé no pescoço, tudo parecia menos ridículo. Andava-se na rua a subir pilhas. Corria-se à volta de um arbusto, desfazia-nos em cições e vomitava-se a vida depois logo isso. Vomitava-se e era bom. Saía-se da cama a gritar aleluia. O corpo em ingestões atmosféricas de amores, os calcanhares no focinho, a cabeça vendada. Saía-se da cama a gritar dói os cornos. Mas nada disso fazia mal. Porque se os cornos doem, digo, param de doer. Assim como as costas, a alma e as inevitáveis injúrias. E sugava a seiva do cimento do prédio dos olivais. Só de tijolo, sem pintura, sem portas, sem campainhas, decapitado. Decapitavam-se as coisas e não fazia mal. As coisas decapitadas vivem por elas próprias. Não tenho cornos que lhes dão. Batia-se os cornos e não fazia mal. Porque tudo era decapitado. Saía-se da cama com uma perna, um braço, um palha. Mas vale um pai num prédio só de tijolo, do que dois advogados. Mas os meus pais guardam tudo. Silêncio, que se está a dizer poesia. E estragar cadeiras. Achei que era frado. A secção Coisas Prosaicas do Samuel Simões. Um texto para nos animar. Estou morto. Não me vejo. Mas sei que os meus olhos estão petrificados e que há uma multidão móvel de vermes que já começaram a ver-me sexo. Daqui a pouco vêm uns pássaros esburacar-me no peito e os meus pés começam já a ser puxados por debaixo da terra. Os meus cabelos estão transformados em víboras depois de terem sido algas e fibras de couro. Tudo mexe. Tudo vibra dentro de mim. O meu coração é uma bomba poderosa que me chupa lentamente o sangue e o devolve ao mar. No meu estômago habitam há séculos os peixes mais antigos das grandes profundidades. Nas costas começou há mais tempo o processo de recomposição e não tarda muito que venham as virgens extrair do pescoço o colar de diamantes em que será transformado, em que se terá transformado a minha coluna vertebral. Quanto aos membros, são um grande mar quente e viscoso cheio de medusas e de rã. Há uma hora que partiram os últimos assistentes. Isto significa que estou realmente morto. No entanto, nada mudou. O cenário é o mesmo. De um lado o mar, dos três outros as paredes pintadas do teatro. O ar está ainda esculpido dos gestos que se fizeram, o solo impregnado dos berros e dos aplausos. Na parede, em pequeníssimos orifícios que eu só agora começo a distinguir, anicharam-se os sons mais frágeis, no murmúrio de dois amantes aproveitando uma distração de brilhantes, o choro de uma criança ainda no ventre da mãe. A cobrir estes sons e a protegê-los há uma finíssima camada de gestos, todos os gestos feitos ativos há milénios, os mais brutais como os mais meios, que deixam na parede um tecido de cores, de formas, de relevos, que é depois aproveitado pelas feiticeiras para desenharem as vestes do meu filho. O espetáculo em que eu desempenhei hoje o papel principal só se repetirá daqui a 100 anos, e será o meu filho quem me substituirá aqui. E só daqui a 100 anos este tempo se encherá de novo. Só nessa altura aqui ressoarão audivelmente os sons que eu agora ouço. Só então os novos gestos irão cobrir os que agora foram gravados nestes meus. Sem falsa modéstia, posso garantir que o meu filho dará da sua morte um espetáculo muito melhor
do que aquilo que ele oferecia ao povo. O seu próprio nascimento foi já muito melhor que o meu. Será o seu filho e não o meu neto o primeiro a nascer bem? Será ele que me resgatará? Será ele a permitir-me ganhar a minha morte definitiva? Entretanto, a eternidade espera e o meu corpo vai se desfazendo, transformando. E dentro de 100 anos ter-se-á integrado totalmente na paisagem. Mas eu sou paciente. Saberei esperar. Nada me fará jamais arredar pé. Vou ler Zé Anjos este ano. O seu novo livro, uma fotografia apontada à cabeça, editada pelo Sr. João Paulo Petrinho, que é este sonho. Comecemos pela inocência e pelo regresso à vulnerabilidade. Queria viver uma vida que não fosse a minha, sair e entrar dela como me aprovesse, abrir as praças que faltam na antiguidade para levantar o cerco aos fantasmas e visitar o passado, esse que nunca vivemos, até descobrir como algo que não entendo faz todo o sentido. Depois, abrir um leito pela terra, cobri-lo de ouro, oferecer montanhas ao vento, levá-lo num frasco para conhecer o subterrâneo, dar-lhe um nome, um movimento fictício, um sentido único, uma vida apalavrada, aleijá-lo para sempre neste dia derrubado, a nossa data de nascimento. Queria uma praça aberta junto ao desespero, por entre as muralhas do dia seguinte, uma praça onde subíssemos às mais altas horas da noite para celebrar um amor gravíssimo que nos impedisse de descer juntos até não haver mais por onde fugir, mesmo depois de morrer. Celebrem os outros, pois que estou fora do tempo, novo, sem nunca o ter sido, velho demais para ser assassinado. Vivo na barriga de uma pincelada quase desnecessária, no rescaldo de uma palavra extrema. Resta-me contemplar a profundidade do abismo que nasce da curva do braço enterrado na almofada. Vivo no reino das possibilidades. Suspeito que já vivi antes de nascer. Sempre preferi o não fazer ao desfecho irremediável das coisas por acontecer. Eu que, ironicamente, fui tão fácil de fazer. Não fui eu que me fiz. Apenas apareci, desmemoriado, e tantas coisas deixei de fazer, até me tornar quase impossível de desfazer. Agora, tantos somos nós, tantas as hipóteses de liberdade. Talvez por isso seja tão difícil ter nascido assim, criança já pendurada da árvore, à espera de alguém que corte a corda do meu pescoço ou de ter peso suficiente para morrer. Grande poema. Dedicado ao António Castro. Não, tem uma epígrafe. Isto é uma cor misturada. O Anjo diz que eu disse isto. Eu assim não pareço o Freddie Mercury, tipo, porque ele é muito mais alto. Não, é só porque eu mesmo sei isto. Para quem não conhece o António, vale muito a pena, e visto depois de vários anos a conviver com ele e com o João Paulo. O António, quando está com o João Paulo, é outra pessoa e mais um Paulo. Isto precisa ser dito. E o António consegue, ele é professor há muitos anos, mas eu creio e acredito nisto, que é connosco que ele liberta todo o seu potencial de raciocínio e de pensar em voz alta. Eu nunca vi ninguém pensar em voz alta como o António. E os raciocínios que ele faz, usando o conhecimento que tem, aliando isso à absoluta contemporaneidade, em dois sentidos, ou seja, no sentido de quase um projeto de coisas que acontecem à sua volta, fruto de uma absoluta atenção aos outros e ao momento, e também aquele momento quando ele está a pensar. Isso é uma coisa que não é radiografada. Quando o António consegue fazer isto, saem conceitos e pensamentos absolutamente inesquecíveis e irrepetíveis muitas vezes. Eu pergunto-lhe dia seguinte,
Lembras-te daquilo que disseste? Não lembro. E então não digo a ninguém, mas eu comecei a gravar as conversas aos contrários. Aí desculpa. Não digo. Eu verdade é claro, digo. Conto um dia, transcrever tudo. Como se fosse um jornalista. Os grandes gênios não se sentam na mesa para escrever. Falam, pensam, e as outras pessoas escrevem, e depois editam, e escrevem. E digo, isto é verdade. E uma coisa que o António disse sobre o horizonte. Que tinha algo a ver com a etimologia da palavra horizonte, que eu retive isto. Pensar na morte é afastá-la. Como o horizonte, ela escapa de nós e assim o desejamos. E eu acho que isto é verdade. É tudo verdade. Olha, eu fui sujeito de iniciação dos gregos todos. És o grego mais próximo que a gente tem. E também com a questão latina. Mas por fim isto. Também de um tal José Anjos, da ineptidão do calçado. Pode-se provérbio. Se vive em sofrimento é porque ainda não aprendi a viver bem sem estar parado. Não há sapatos para isto. O passo é um trapo, o sopro em ruína, velho e vento, emaranhado nos ramos de uma árvore sem fogo, com tanta espera de cair. Como o chão recebe a queda, recebe de braços abertos o homem que cai, morto, carregando o peso dos dias que paguei não vivi. Todos esses dias voltam agora. Um espírito antigo a usar para apodrecer em paz na minha carne emprestada. Madrinha que sabe.